Fala, tropinha, tudo jóia com vocês? Tudo suave. E hoje, tropinha, nós vamos jogar Subway Surfers e no coin e tentar bater o recorde de 4 minutos. Eu já vou começar o cronômetro aqui, cronômetro na tela. Matos do cão. Dá um cortezinho, quando entrar eu volto com vocês. Voltei, tropa. Voltei de lá. Mas como que eu tava dizendo? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. Então, já bora lá. Desculpa se dá uma trancadinha em casa que sempre quando eu começo a jogar, dá aquele trancadão bagulhado. Agora eu acho que vai dar coisa. Tá desbugando. Deu certo. Tomar um furete. Mano, isso aqui só vai ser aquela malhação do pop. Não tem como deixar assim. Cara, eu só não queria saber como é que é o relâmpago McQueen por dentro. Por barquinhos pra ser mais detalhado. Quer ver? Estamos quanto? Ainda vai caber. Eu quero ver se eles fazem um minutinho gravando. Vou acertar essa porra. Quer ver? Nada. Aquelas. Acho que é o personagem. Tiozinho. E o nome do cara é tiozinho. Puta que aqui ali é possível, né? Então vamos conferir aqui também. Vai. Só que vergonha também. Doutor que apreguinha. Isso que eu pensava que era melhor que ela, né? Pode ver. Vou colocar voltas. Vai tomar no. Olha o cão. Vou fingir que eu não tô aqui nenhum morre.
achei que eu não peguei nenhuma moeda dentro. Deixa eu ajudar eu. Ah, mano, agora. Só. Né? Dura. Vamos lá. Cara, olha o bullying que eu aprendi, mas não sabia fazer. Sério, esse bullying. Acho que caixa pode. Cara, então. Esse foi o mini vídeo. Sei lá, se for um vídeo, parece que tem gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Receber todos os vídeos novos para ajudar a eu, né? Desculpa, se não deixar o like, já sabe, né? 12 anos de azar. Parabéns.